E aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 19 reprises. Aqui na TV Santa Cecília, TV Conde Santos, São Vicente, Praia Grande, YouTube, Facebook, santaportal.com.br, para você que não está na região, consegue assistir também o programa na Moral. Programa na Moral com novos parceiros, e eu tenho mostrado paulatinamente alguns carros, porque eu amo o mundo motor, tá na minha veia, corre... É, gasolina, diesel e álcool. Álcool de vez em quando eu saio pra tocar. Mas eu tô aqui com a Fernandinha Lemos, a gente tá na Jeep, cara. Nós vamos mostrar um carro hoje que é excepcional. Acho que é a nave mais legal aqui que tem dentro da loja. Tudo bom, Fê? Tudo bem, boa tarde. Oi, galera, tudo bem? Me fala um pouquinho dessa nave, é a Cherokee Laredo. Bom, essa aqui é a Grand Cherokee Laredo. Existem três versões da Grand Cherokee, que é a Grand Cherokee Laredo, a Grand Cherokee Limit no motor gasolina e a Grand Cherokee Limit motor diesel, tá? Essa que a gente tem aqui vai ser a Grand Cherokee Laredo no motor gasolina. É um motor 3.2 V6 Pentastar com 286 cavalos. Ou seja, quer ultrapassar que não falta motor, cara. Bom, ela tem todo um controle de estabilidade, é um carro 4x4 que aguenta qualquer desafio. Esse carro tem airbag, quantos airbags tem? Fala um pouquinho da tecnologia do carro. Bom, ele vem os airbags, todo um pacote de segurança, o kit multimídia dele é completo, aquecimento no volante, faróis de LED, regulagem do banco. Banco elétrico, né? Banco elétrico, ar-condicionado digital. Bom, ele tem vários itens de série, é um carro ótimo, completo. Tanto para viajar, quanto para uso urbano, família e uso pessoal, ou se a pessoa quiser sozinho mesmo. Lendo na sua cola, você nem percebeu, o que seria banco de cabeça dianteiro ativo? Ele tem ajuste memorável do banco do motorista. Ou seja, a pessoa entra, o cara é casado, ele regulou o banco pra ele, gravou na memória. A esposa fica gravado, se ela dirigir o carro ou ele, vai ficar gravado, até duas pessoas você consegue. Então, Lisa, se você for usar o meu carro, que eu vou comprar a Cherokee Laredo, aperta a sua memória, não mexa na regulagem do meu banco. A câmera dele também, de estacionamento, com as linhas, então é bem interessante, é um carro que te dá total segurança. Como é que estão as taxas de financiamento aqui na Jeep? Bom, aí a gente convida vocês para conhecerem aqui a loja, estarem conversando com os vendedores, para ver qual a melhor proposta que a gente pode estar fazendo para você poder ter o seu Jeep. Então, mais do que palavras, fica com imagens dessa nave aí que da minha equipe, do meu câmera, Marcelo, vai fazer. Se liga, sobe o som aí, meu filho.